Eu sempre quis gravar desse passarinho e nunca consegui. Hoje eu vou conseguir, quer ver? Ele é verde, mas é bonito, hein? Olha, rapaz. É bonitinho, rapaz. E vai vir mais, olha o barulho. Falei? Coisa linda. Nossa, agora essa foto ficou bonita demais, rapaz. Ele é verde. Olha. É muito bonito esse passarinho aí. Olha só. Tem um monte. Esse é bonito, hein? Esse é bonitinho. Sempre eu quis gravar, nunca consegui.